O Inter cuidou de todos os detalhes antes do jogo contra o Cruzeiro, que acabou virando uma decisão pela permanência na primeira divisão do Campeonato Brasileiro. Nesse que será o segundo jogo de Lisca, comando do Inter, e o primeiro no Beira-Rio, o time saiu de Porto Alegre. Durante 2 dias, os jogadores ficaram confinados no Hotel Vila Aventura, em Viamão. Ali ocorreram 2 treinamentos com portões fechados, que definiram a equipe. Ainda no sábado pela manhã, e aí já no Beira-Rio, mais uma vez treino fechado, e o mistério será levado até instantes antes do jogo. Agora, uma certeza: Lisca mudará o time. No jogo da sua estreia contra o Corinthians, ele manteve a base da equipe treinada por Celso Roth. Logo após a partida, já deu a entender que faria mudanças, e essas ocorrerão. Seiras e Nico Lopes têm grandes chances de aparecer na equipe. Vitinho, recuperado, é a dúvida. Não tem condições para os 90 minutos. A dúvida é se ele começa o jogo ou entra no decorrer da partida. O certo é que o Inter pode até mesmo ter uma mudança de esquema tático para o jogo contra o Cruzeiro nesse domingo, 5 da tarde, no Beira-Rio.